Fala, rapaziada, estamos começando aqui mais um vídeo da Sem Cérebro Sem Ganhos. E olha só o que a gente tem aqui, ó. A bagunça tá meio bagunçada aqui, ó. Mas ó, não sei de onde que veio isso não, hein. Da China, sei lá, lugar que é esse aqui. Sei de onde que veio não, mas ó. Uma, duas, três, quatro. E o que que é isso aqui? A gente só vai saber depois. Tem tudo, ó. Tem os pés aqui, né? Boom. Voador, aqui você faz supino também. Tem as polias todas aqui. Fazer lá pudão. Tem o Scott. E tem esse aqui pra você fazer remada aqui embaixo. Então tem bastante coisa aí, né, pessoal? Vamos que vamos. Vamos levar isso aqui lá pra baixo lá. Bora. Vamos lá então, galera. Carregar esse negócio aqui. Parece ser pesado pra caramba. Vou até tirar aqui, ó. Vou me preparar aqui, tá vendo? Preparar aqui, ó, carregar esse negócio. Já é o meu primeiro treino já, hein? Montar a academia já é o meu primeiro treino, hein? Vamos lá, vamos lá! Ó, isso aqui tá leve, isso aqui tá leve, ó. Vai com um dedo, ó, vem cá. Vai com um dedo, hein? Mano, o negócio aqui é sinistro, pá. Você não é tão bom assim. Bora, bora. Bora que já deu a roda, meu parceiro. Vamos lá, hein, galera. Não rolou. Assim não rolou, velho. Vamos lá, vamos lá. Agora que é a hora, hein. Você abre espaço aí, ó. Abre espaço. Abre espaço, abre espaço. Ó, ó a montanha. Ó. Aqui você já treina, chega aqui, ó. Aqui você já treina aqui, ó. Ó. Pá. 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 É pesado, hein? Esse aqui é pesado, hein? Vem comigo, só. Vem comigo, só. Vem comigo, só. Você é doido? Que viagem é essa, velho? Que isso, Zé? Oh, nigga, go. You set the alarm. Oh my god. É nóis aí, galera. Oh. Cadê o isqueiro? Demorou formar. Oh. Ô motorista, pode correr. Vai. Vamos lá, galera. Agora deixa isso aqui, né? You think you're the black Ken doll, don't you? That's what you think. Parar em gracinha agora, galera. Eu tenho coisa pra fazer. É isso, comprei pra academia, Joe. Que isso? Pra quem não sabe, essa é a chave. Chave? Do templo. Chave do quê? Do templo dos deuses. Já mete a chave aqui. Ninguém entra, ninguém sai disso. Mete a chave aqui, ó. Já era. Meu Deus. Vai lá. Bom, galera, essa aqui vai ser a minha academia, tá? Pra quem não sabe aí, você que tá voado, hein? Você que tá voado aí, não. Chega aí. Bem-vindo ao templo dos deuses. Obrigado aí, ó. Essas merda aí no teto aí, mano. Não sei como é que eu vou fazer, não. O negócio é o seguinte, galera. Agora nós vamos meter um treino rolado, tá ligado? Tem que ver o que tá. Ó o pesado, ó. Ó, nós amigos de massa. If you didn't know, Akela is a scaredy cat. He's scared of everything. So you probably thought someone was coming to bash him up or something. I'm scared. You are scared. You're such a scaredy cat. You're a little sook. I want a grandão. O que vamos? Vamos então? Você, what? Forte? Muito forte, be careful. Muito forte. Oh.
Okay. Nossa. Meu cheiro tá falha, Zé. Tá uma vergonha fazer isso aí. Mas não, vamos mudar, Zé. É bem, não vamos mudar, Zé. Vamos mudar. É isso aí, rapaziada. Os primeiros aí, ó. Tá aí. Os primeiros equipamentos que nós vamos usar aí, tá ligado? É isso aí, rapaz. Don't do that, Akila. É isso aí, rapaz. Why would you do that? Kick stuff, bro. That's it. Yeah, but do you want to break the equipment that you just paid for? Did you like that? Well, no, that was the worst capoeira I've ever seen. You're very honest, huh? Yeah. So do capoeira then. Oh, God, no. É isso aí, rapaziada. Tamo aí, mano. Vamos que vamos, tá ligado? Finalmente aí vamos treinar direito, entendeu? Vou trancar aqui porque o bagulho é sinistro, né, mano? Ainda mais em pandemia. O neguinho quer ter academia em casa, né, mano? Então, isso é só o começo, viu, rapaziada? Vou chegando outras coisas. Eu vou mostrando pra vocês, beleza? Ó, sem nem trancar o negócio. É isso aí, galera. Primeiro passo já tá dado, gym station. Falta ainda a esteira, falta o rack machine pra fazer agachamento, falta os pesos, falta uma pá de coisa. Academia tá vazia, ó. Eu quero colocar, tipo assim, ó, quero tampar aqui tudo do lado, tá ligado? Deixar tudo tampadinho. O que eu vou fazer? Desse lado aqui, eu vou meter tudo preto. Do lado de lá, eu vou meter um espelho. Então, vai segurando aí, mano, que o bagulho vai ficar pesado. Não é não? Não é não? Falou, galera. Brasil não dá. Muita gente me pergunta como que eu saí dessa vida humilde, simples, muito difícil, no Brasil, morando de aluguel, ganhando menos que um salário mínimo, casa despedaçada, pagando lá imóvel velho de proprietário que eu nem conheço, e transformei a minha vida para viver um sonho que eu sempre almejei. E eu tô aqui para te falar da importância do inglês. Tanto você que quer aí um emprego, vamos supor, você quer ficar no Brasil, você gosta do Brasil, você quer um emprego melhor, já é comprovado que as pessoas que falam inglês ganham melhores salários. Ou você quer ser um nômade, você quer viajar o mundo. Eu já fui nômade, viajei mais de 30 países, Dubai, Ibiza, Turquia, Egito, Tomorrowland, enfim. E você que quer ser igual eu hoje, imigrar de fato, você quer sair do Brasil de maneira definitiva, você sozinho, sua namorada, sua esposa, sua família, eu tô aqui pra te dizer que o inglês é fundamental. Eu sou uma pessoa que não gosta de perder tempo, eu gosto das coisas rápido. Tempo é o bem mais precioso que você tem. Eu aprendi inglês em 5 meses através de um método que eu criei, um método que chama Aprenda Inglês Sozinho. Esse método é composto de técnicas de memorização, técnicas de self-study, técnicas de conversação aplicada e muitas outras técnicas que compõem esse método avançadíssimo. Hoje, eu tô liberando pra você 4 aulas gratuitas. Você não vai pagar nada. 4 aulas pra você conhecer o meu curso. Você já vai entrar direto no curso, são aulas oficiais, e lá, na quarta aula, você vai escolher se você quer continuar para o curso ou se você quer sair. Pelo menos você vai aprender alguma coisa. Se você não quiser continuar, você pode sair, não tem problema nenhum. A amizade continua. O link tá aqui, botão, sei lá. Clica no botão, coloca seu nome, e-mail, WhatsApp, aperta OK e aperta num link para você entrar num grupo do WhatsApp, que lá, além de eu compartilhar as 4 aulas, eu tô tirando dúvida de geral, beleza? Oportunidade imperdível. E lembre-se, você não é obrigado a fazer o curso inteiro, você pode só assistir o conteúdo grátis para você ver como é que é esse método avançadíssimo, o melhor curso de inglês do Brasil na atualidade para você que quer transformar a sua vida de uma vez por todas.